just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night. Get more problems at my goal. Cadê o item, velho? Ué? Ah, tá. 6.400. Foi alterado, velho. Que loucura. Olha só, foi aumentado o poder de magia do pulso rápido. Essa é novidade. Não tinha antes. Ah, tá, entendi. Todos que tiveram new foi alterado. Dano, força de ataque, resistência à magia mais 15. Salve, Frank Silva. Foi alterado também a redução de espera do carrasco. Ué, roubo de... Caralho! 25% de roubo de física? Roubo de vida física? Vamos testar a build rank, né? O que eu posso alterar pra usar aquele carrasco? Qual o hero que usa carrasco, velho? Tem que divulgar essa live também. Tenta dar divulgado aqui. Tem ninguém nessa merda? Alteração na build da saia também. Radiação imperial dava 500 de vida mesmo antes? Não, né? Parece que esse item também foi bufado. Sim, mano, eu tô ligado. Ô, Frank, não foi só os dois itens só que teve alteração, não. O resto dos itens, alteração não, né? Veio dois itens novos e alguns itens teve alteração. Deixa eu olhar o que a Cremosa mandou aqui pra mim. Cadê?
Vamos ver qual item que mudou aqui também. Mudaram os itens de observação. Espera a tubação ser chinelo. 10 segundos. Ué. Olha só. Dando assistência, tá recebendo ouro agora. Não sabia se isso era possível antes, né? Botando, teve alteração. Poder de Gaia teve alteração. Olha só, tá dando 25% de skill. Ah não, dava isso antes também. Dava. Capuz diabólico, vamos ver. Não, acho que não teve alteração. Mano, Shellit vai ficar muito absurdo agora. Você não tem nem ideia. Trocar isso aqui. Por isso aqui, ó. Vai ficar um dano absurdo. Sim, mano. Olha, eu tô falando aqui pelo que eu estou vendo. Eu não posso te dar certeza absoluta, porque eu não tava acostumado com todos os itens. Mas é uma coisa que eu tenho certeza. É... o carrasco. Tá vendo ali, ó? Roubo de vida física, 25%. Aquilo ali não tinha antes. Não tinha. Deixa eu ver meu mic como tá. Ah, eu esqueci de divulgar a live, que bosta. Aí não. Pra eu compartilhar é música, meu Deus, hein. Eita! Caralho, sai da equipe dos caras, mano. Que loucura foi essa? Eu não sabia disso, cara. Que loucura. Eu invadi a equipe do tema, cara. Meu Deus. E aí, Yanks, salve, mano. Oi, Yanks. Ah, me dá uma força aí, vai, na moral. Olha que tema, viado. Oi, Yanks, diga uma coisa. É, eu tenho quase certeza absoluta. Mas não é 100%. Olha só o carrasco. Ele tá como novo aqui, ó. New. Snap 80. Salve, man. Bem-vindo aí. Ele teve uma alteração, não teve? Ele dava 20% de espera. E não dava esse 25% de roubo de vida física. Procede isso aí? Ele foi alterado, tomou um nerf e um buff do mesmo tempo. Sim, não, nem todos foram nerfados. Aquele item de mago lá, que era tank, o pulso rápido, ele tá custando 6.400, mas teve um buff. Mano. Era o mesmo cooldown, Matheus? Eu acho que não, hein? Tipo, eu tô falando, mas não tenho certeza, tá ligado? Salve, Lucas Silva.
Dá aquela trollada em ranked agora, né, mano? Que o top 100 já era, ó. Ó, mano, os caras tão banindo aquele mago. Meu Deus. Bone Open. Não. Atila, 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 atila. Fica, Atila. Boa. Beleza, Yanks. Beleza, mano. Mas pode voltar aí também, rapaz. 10 horas, 11. Até 0 horas eu tô aí. Só que 9 eu tô pensando em dar encerrado, entendeu? É, tem que descansar um pouco, jantar, pra depois voltar. Aqui, ó. Se liga aí, ô Yanks. O pulso rápido. Poder de magia, mais 70. Isso não tinha, mano. Mano, esse novo mago tá acabando com qualquer jogo, velho. Oi, coração. Lá vem o brother chamando. Leo pra agora ficou mais forte? É a mesma coisa, mano. Agora vai dar. Tá dando pra usar carrasco, mano, e ADC também. Então até mesmo aqui. Deixa eu ver. Algum assassino que tem muito CD nas skills. Alguém pode dizer como é que tá o som da minha voz e da música? Se tá baixo, alto. O micro tá cortando, mano. Salve, Anazinho Clash. Opa, First Blood Mid. Será que é? Não. Olha ali, mano, que raridade. Mano, amanhã é live no mesmo horário. Depois das 6, depois das 10. Eu trolei e não vi o cara indo lá, velho. Dava pra poder ter matado. Senhora, mãe. Opa, daqui a pouco vou tomar. Café pronto, né, velho? Mano, Nosferatus ficou muito roubado com aquele item lá, mano. De speed. Tá muito roubado. Sim, velho, mas pra mim trava mais, pô. E meu telefone é 4 GB de RAM. Tá doido, mano. Não dá, não. O que achou do novo mago dos itens? Mano, o mago eu não joguei com ele ainda. Mas eu joguei contra. E é muito forte, cara. Muito forte. Avisa, avisa. Não saiu, a gente dá. Eita! Mano, eu avisei, cara. Eu agarrei na parede. Zed também é muito foda, mano. Dá mais isso pra um lado, tá mais um lado, tá mais um lado.
Boa! Opa! Vacila não, bebê. E os novos itens e as mudanças da receita dos itens? Mano, eu não li, não cheguei a ler a respeito. Eu cheguei do serviço faz pouco tempo. Eu só jogando mesmo vi que alguns itens foram alterados. Nossa, mano, tirou meu curar? Que sacanagem. O cajado teve alteração? Deixa eu ver. Não, não, teve alteração não. Sério, mano? Opa! Agora sim tá top. Agora sim ficou bacana. Antes eu fazia esse item e vendia pra comprar o curso rápido. Agora eu posso fazer ele como segundo item de novo. Disse eu não sabia, mano. Oi! E morreu. Salve, Ian. Pô, mano, se o bug é foda. Vou ficar aqui até travar a torre. Mano, o novo mago é muito roubado, cara. Eu não cheguei a jogar com ele, nem tenho ouro pra comprar. Mas jogando contra, velho, é muito roubado. Toma banho. Corre, Berg. Não bate, relaxa. Ah, deu ruim. Vou tirar o dragãozinho ali pra vocês irem cuidando. Ô, mano. Ô, Gamer Males, me adiciona lá, mano. Vou deixar o link aí pra quem quiser adicionar. Fala tu, CG, como é que você tá, meu chegado? Mano, olha o Atila fazendo split. Tu é bonzão, quem é bonzão? Conhece. O Ian mandou um comentário muito grande, cara. Não deu pra ler. Não vou ler agora. Tem outro. Mano, Paladio tá foda. Eu tô perdendo a ranqueada desde ontem, mano. Em live, offline, só tô perdendo. O Strat, mano, cadê ele? Eu não vi até agora.
Aí sim, mano. Eu volto pra lá de hoje ainda, eu acho. Corre, Berg. Não teleportou, mano? Isso é uma puta sacanagem. Vai voltar para o Deck 2 e o Destino. Meu Deus, mano. Não voltarei para o Deck 2. Quê? Que dano foi esse, meu irmão? Porra, velho, Nosferatu me matou, mano. Olha isso. A ult dele foi toda em mim. Cadê o ult TP? Como assim, o Carlos Godoy? Relaxa, Carlos, relaxa, relaxa. Ah, sim, Oi, mas o jogo ficou corrompido, mano. Aí é foda. Calma, jovem, não precisa trocar. Esse item aqui é a metade daquele item novo, tá ligado? Roubei. O damage shows. Não, deixa quieto, deixa quieto. Nossa, mano. Eu dei um like e vou vazar isso lá. A noite é um pé no saco, verdade, mano. A noite é foda. Mas o pior mesmo é tarde. Ô, Carlos, eu acho isso até bacana, pô. Que aí não tem aquele carregado, tá ligado? Por mais que nessa, eu tô sendo carregado. ADC jogando fino do fino. 7-2-5. Elec 3, que absurdo. E aí, Ticoleira, bem-vindo, mano, de novo. Todo mundo morto. Era o tempo de nós fazer o Zakar. Olha só, o cajado é sanguinar. Agora é a metade do pulso rápido, mano. Isso vai ajudar pra caramba. Antes, eu fazia o cajado e no fim de jogo eu comprava o pulso rápido. Ah, mano, nem joga Smurf mais não. A minha Smurf tinha. Como é que fala, mano? O item lá? O herói? Aquele mano dedo ali do Strat, ó. E o cara pediu. Aí foi lá e do nada deu a conta pro cara. Ah, os caras rendeu, pô. É bom que eu possa entrar só na build. Sobre aquele item lá do pulso rápido, eu não sabia que alterou. Isso aí é foda, né, Ticoleira? Salve, Alexandre Vieira. A DC jogou só o fino do fino. Nossa, mano, eu bati só 13k. A Lotus bateu mais que eu, cara. Meus caras. Meu Deus, velho. Ah, mano, eu acho que não vou jogar duo com ninguém, não, cara. Jogando duo só me ferro. Olha que delícia, cara. 70 de poder de magia, ó.
Ah, velho. Vai assim mesmo. O tipo de minerva tá mais rápido, muito melhor pra um lado. Esse item novo tá agora, de verdade. Salve no meu game. Mano, muitos itens foram alterados. É, todos que estão escritos aqui, ó. Mil, igual o poder de Gaia, foi alterado. O capuz diabólico também foi alterado, só que eu não me lembro onde foi. Jogo agora ou Neuber? Deixa eu desativar o comentário só pra poder ler os itens. Ah, 25% de roubo físico, isso já tinha. Fosse armadura e regime de vida também tinha. Bolão azul, restart. Oxi, oxi, oxi. Qual build, ó, que você tá falando? Ah, tá. É normal, ó. Eu posso fazer, mano, isso aqui, ó. Pra build não fazer muito cara. Não ficar muito caro. Casado. Assim, a build não fica muito cara e eu ainda fico forte. Porque eu já fiz build assim. Dá pra jogar assim, pô. Só que vai ficar cara de qualquer jeito. Ah, sim, eu lembro, Yomi. Eu lembro. Mano, olha o histórico. Cadê? Aqui, ó. Não, eu tava de Cleo. Olha a build do Poseidon. Eu tava full HP de Cleo, mano. O cara entrou naquela bolha dele, saiu e usou o item lá, mago novo, velho. O cara me matou só com o item, mano. É muito foda essa peste. Eu queria saber uma coisa. O que foi alterado na radiação imperial? Tipo, Lira, eu tô até com vergonha de mostrar, cara. Desde ontem eu só tô perdendo. Olha só. Ah, daqui, ó. Daqui pra cima é só derrota. Aí sim, Edu. A radiação imperial mudou pra vida mesmo. Tá dando 500 de vida agora. E parece que o dano mágico equivalente também mudou. Antes era 50, eu acho. Não, pô. Sim, Libra Games, eu conheço, mano. Meu antigo nick era GT Dragos. Já passei lá, já. Eu tô ligado, Neuber. Fire God, antigo Kanek. É o Kanek mesmo? Ou eu tô errado? Caiu diamante, cara. Não, Ian, sai dessa. Dragos é só pra trollar, mano, ranqueada. Por mais que não. O carrasco foi alterado, então tá bem bacana jogar de Dragos agora. Eu lembro do Fire... desse nick seu, mano. Só... deixa eu ver. Não, por nome Pedro não lembro não, mano. Dois 10? Que merda é essa? Puta que pariu. Mano, eu vou jogar de Charity. Eu vou pedir pra fazer 3-1.
Mano, Carrasco mudou o roubo de vida dele. Ele não dava 25% de roubo de vida, mas agora dá, entendeu? Dá mais que a máscara diabólica. Sim, mano, já peguei Paládio lá. Eu tava com 42 pontos, eu tava no top 100. Só que eu desci muito, cara. Tá foda. Mano, a gente pede pros caras fazer 3 lane, os caras não confiam, mano. Pois é, Tico, eu perdi mais de 100 pontos, mano. Não, mais de 100 não. Eu tô com 70 agora, eu acho. 70, 80. Olha, Sherritt, mano, o solo lane fica muito forte, mas muito mesmo, cara. É. O meu telefone quebrou a tela, mano. E tá começando a ficar manchado. Vou ter que trocar. Sim, Carlos. Eu comecei a perder, mano, quando começou a vir os troll picking. Aqueles first pick ADC, com os negros já falando que ia descer, tá ligado? Aí os caras xingavam, xingavam, xingavam e acabava trolando o pick também. Então isso acabou comigo, mano. Eu não sou muito fã de duo não, mano, mas se quiser a gente pode ir. Só que tem chance, grande chance de tu perder, mano. Ai, ai. Como é que o cara do top ia saber, mano? O Lubu tava no buff. Ó, ele tá vindo. Eu não vou roubar farm. Mano, aquele modo lá de FPS 60 acabou com a minha bateria. Ataca aqui, ó. Ataca aqui, ó. Ah, os caras dão moda demais, mano. Ah, GG. Olha isso aí. O cara foi gankado. Geral. Tava no buff. Ah, mano, olha lá. Alguém viu o Lubu? Ninguém viu o Lubu. O cara saiu da jungle. É foda, mano. Aonde que o Lubu for, ele vai pegar uma kill. Certeza. Ele tá vindo aqui em cima, ó.
Vai lá, lá embaixo, mais um aqui, ó. É... Ih, mano, acho que é 26. É na próxima atualização de terça pra quarta. Não dá pra fazer nada, velho. Na moral. O Lubu vai pegar mais uma kill ali, ó. Não, pegou não. Ali, caralho. O top vai cair, mas não dá nada. É bom que agora eu vou conseguir farmar mais. Não acredito. Opa! Acho que me fidaram. Ah, é, mano, nos comentários. Foi mal, esqueci. Ativar aqui de novo. Tô viajando, cara. Daqui a pouco eu acompanho de novo, hein, mano. Foi mal mesmo não ter acompanhado os comentários. Na hora de mostrar os itens, eu esqueci. Salve, Naxon. Salve, Kinere Brito. Venha. Mano, Shelly vai ficar muito forte. Ali tá o Odin. BBS canal, hein, o... Mano, os novos itens são muito fortes, velho. Muito roubado mesmo. Fora que os outros itens também receberam alteração, então tá muito forte. Caralho, velho. Deixou eu descer pegar o buff aqui, mano. Sério? Vamos. Nossa, não recuperou, mano. Não, mano, eu não lembro, não. Eu acompanho o canal do Léo também faz tempo, só que. Ah, mano, esqueci mesmo, foi mal. Era pra me ter ultado e matado os caras, velho. Bastei pra caralho. Ok, Neri, é, mudou foi o HP, né? Mas tu vai, mano. Nossa, mano. Ô, desse retardado. Mano, eu vou chamar. Deixa eu ver. Eu tô Electron 3. Tem dois Electron 3 aí? Nossa, mano. O cara tá fazendo aquele item de penetração de armadura, cara. Nem Life Steal não tem. Ai, ai. Ué, ô, Ticuleiro, como assim? Tu tem um K de sub e não tem vídeo?
E morreu. Ah, mano, quem me matou? Odin. Boa noite, Winterflow. Bora aí, ó. Bora tu e o carinha que tá chamando, então. Adiciona lá depois, pô. Salve, Pompidou. Mano, eu vou fechar todos os itens. Começar pela radiação, depois o martelo, claro. Chiqueleiro, você é foda, hein? Beleza, mas lá a gente joga então, pô. Não, eu vou fazer só a metade do olho. Deixa eu ver. Não, vou fazer padrão mesmo. Os caras vão querer fazer Zaka agora, ó. Fudeu. Ô, mano, por que que os caras tá tudo base, velho? Só esperando os caras fazer Zaka? Esse aqui do comentário. Oi, Júlia. Não se vá. Outro strat, outro strat. Mano, eu vou comprar ele completo agora. Depois de metade do olho. Vai não, descobriu. Fica aí, mano. Boa, time. Zaka agora. Não, a desenho reviveu. Pode sacar, pode startar. Eu seguro os caras. Pois é, mano. Mano, eu me matei e os caras não finalizaram sacar. Olha lá quem vai finalizar. Ah, tô cedendo, mano. Boa noite, Alan Cantari. Ah não, mano, é muita trollagem, sério mesmo, velho. Ei, mano. 10, 3, 10, cara. 10, 3, 10. E o nosso ADC? 0,5. Ai, cara. Corre, Berg. Morre não, morre não, morre não, morre não. Paguei. Salado. Ou eu ficava e segurava os minions, ou eu corria e a base caía. Pois é, mano. Foda. Os minions da GG. Olha lá. Ainda não. O que que eu faço agora? Ah, tá. Vou tentar fechar o curso rápido.
Mano, tá trolando pra caralho, velho. Esse ADC é horrível, cara. Ah, não dá. Mano, olha o Murdoch aqui. Olha o Murdoch aqui. Coloquei o Nyogen. Ah, mano, é porque é mais útil pra fugir. E TP nos minions é sempre melhor do que qualquer coisa no jogo, mano. Oi, mano, volta então, pô. Velho, sempre. Ai, cara. Eu vou ter que jogar em duo ou trio pra evitar que caia um trio ou duo doente comigo. Porque 1/7 e 4/8 com essa bota, puta que pariu, mano. Quem é que tá disponível aí pra jogar? Duas pessoas. Logo aí, Nilber. Quem é o outro que tinha falado aqui, ó? Ah, mano, Electra, Electra. Salve, Henrique Prolin. Sim, verdade, ô meu problema. Verdade. Olha que cadê atrevido, cara. Invadiu minha sala. Ué, o sistema saiu. Quer ir também, tema? Sim, só que caiu. Vamos ver de que os caras jogam. Registro, mid. Ok. Já tem um mid. E aqui um assassino? Não sei, mano. Vamos ver o que rola. Eu sou eu no ban. Ou vontade de banir esse lixo, mano. Vou banir Apolo? Não, eu vou de Apolo. Banir o mago novo. Agora eu bano Electros, o cara vai banir Bonnie e vai sobrar Átila. Átila. Não, mano, tá vendo? Aí, os caras é mais troll ainda, velho. Meu Deus. Eu vou off. Não sei se o microfone vai cagar. Se for jogar contigo hoje mesmo, GT, pelo amor, não deixa de ser comigo. O resto tá valendo. Tá, né, mano? Falta terceiro. Agora eu sou a foto do semana. Vou desligar a música. Estamos escutando aí? Mano, eu não confio em Zion, cara. Tô. Mano, olha pra lá, ô Cadu. Mesma composição do time que a gente pegou, cara. A gente vai tomar um pau de novo, velho. Não, a gente é mesmo que a gente ganhou aquela partida. Só conseguimos mais ganhar. Aquela TF que eu e você viramos no ADC e no sup deles. Mano, é, você falou mago, não foi mago, foi a Lotus e o Elos, mané. Foi a Lotus? Foi, é, mas ela foi rápida. Na hora que ela tava com pouca vida, ela conseguiu usar, fugiu. Aí eu peguei a ult com sanguessuga, a primeira skill. Uhum. Qual skin? Ah, Dracarys maldito, foi tu, né?
Pô, te mano, desanima não, cara, quando tu quer começar você, a voltar pro canal, tem um monte de tá comentário fora. ruim, mano. Não tive jogabilidade, não tive mobilidade alguma, então foi salado mesmo. Ih, mano, eu achei esse witch aí é do meu clã, velho. Do Miseravões lá. Eu acho que é, mano. É, eu acho que ele é, mano. Vou pegar agora, até mano, medo, mané. Sabe por quê? Lembra? A gente sofreu naquela partida, mané. Foi, velho. Essa última nossa que nós dois jogou. Tô até com medo desse time dos caras, velho. Morra de medo. Mas se eu e você conseguir, por exemplo, se essa partida chegar nos 12 minutos, porque o tanque vai ter que jogar perfeitamente, velho. O que que essa Clarice deu TP no mid? Olha, Kevin. Foi aí. Ob, viado, volta. Vem fazer o buff logo. Relaxa, cara. Os caras estão com dois range aí. Com dois não, né? É, cinco, né? Verdade, Matheus Lima. Cinco, no caso. Será que é match, mano, agora essa porra? Será que é match? Relaxa, ó. Não sei, cara. Estamos escutando eu, galera. Isso é, esse bagulho é meta agora? Acho que não, hein? Eu acho que é, cara. Porra, toda parte eu tô pegando assim. É, estamos tomando uma costa, né? Do começo. Vamos tentar pegar aquele nível ali. Eu já tô tomando uma costa aqui no mid já. Vem, tanque, vem, tanque. Cara, será que deu? Ob tá com o mico ligado? Eu tava com o mico ligado, mas desliguei. Valeu. Mano, Matheus, eu joguei contra o Nosferatus, mano. Full dano. E o cara destruiu o time do meu time, mano. Tava destruiu o time dos caras. Ele tava no meu time, entendeu? Destruiu, moleque. O tanque, velho, não acompanha. O foda é só isso. O ADC tá vindo. Tem que recuar. Fazendo uma jogada direto de Murad, o personagem mais que sua. Porém, eu fiquei de jogar tipo um bruxo aqui. Mecânica do caralho, os caras lá falando merda lá. Véio. Tô perdendo forma na lei e forma na jogo. Vai entender. Você tá em qual é a coisa? Eu tava lá no Tony Mestre, velho. Parei em Mestre. Esses alunos são malucos. Olha isso. Tudo bem. Vai, tanque, vai, tanque, vai, tanque, vai, tanque. Boa. Vai, viado. Ah, tu fala isso quando eu já tá aí. Não, o micro tá ligado, mas só dá pra tu ativar no começo do jogo. Será que eu noto? Se tu não deixar desativado, não tem como ligar mais. Aqui, ó. Nossa! Olha o fazendo a festa. É bom até poder ser, pô. Fica mais forte. Fica mais forte é melhor. Melhor. O mago subiu aí, hein? Subiu, né? Subiu bom. Morreu. Eu vim segurar o mid. Cuidado aí, ó. Drago é antigão, velho. Vai ser antigão, eu nem sabia que ele tinha mudado. Tava até procurando pra quem, mano. Dá pra levar o mid, os caras tá tudo top. Tem Drago, nem sabia que era ele. Que boia. Os caras tem que ganhar até lá em cima, né, velho? Ah, mano, esse Drago é muito ruim, cara. Ele deveria ter coisado, velho. Como é o nome? Soltado. Corre, Berg. É. A segunda skill junto com a primeira, estunar os caras e traz os caras pra cá. Mas ele soltou a ult pra ir pra cima, cara, tá ligado? Tá morto. Estunar os caras de novo, vai. E de vocês? Não tem mana, rapaziada.
vou voltar aí. Só corre. Eu vou voltar com o pé. Hoje ia ter treino com o Cora, mas o... Verdade, mano. O Yuki deve estar muito monstro com esses itens novos. Mano, ele vai ter o terceiro ou quarto pin já, velho. O resto. O cara é rico, ele tá brincando tão pequeno assim. Eu não quero nem ter pin. Nem pin, eu quero ter minha vida, velho. Já basta eu. Ai, bora ali no meio aí, ó. Alguém vem comigo aí, velho. Bora, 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 bora. Boa. Vai, vai, vai. Amor, filho. Boa, rapaziada. Aqui, ó. Boot, boot, boot. Vou derrubar aqui. Cara, eu acho que ele tá muito Esse é um FSU ainda. É. Tá dando muita coisa ou não tá dando aquele Royale, mano? Sério? Não, é escape. Melhor pra tu. Mas. É com ele, Rodai. Ó, os caras indo pro mid. Aqui, ó, vem casal, vem casal, vem casal, vem casal, vem casal. Hoje, ó, fiquei amigo de um café que joga aí, mama, joga point, hein? Tal de Samira Close. É um traveco, traveco? Traveco, traveco. Eu pegava. Olha o papo dos caras, velho. Tô voando. Ele falou que tem canal no YouTube. Isso aí, Samira Close. Acho que eu tô querendo criar um canal, mano. Não quero voltar com o meu que tá agora, porque aí tem que ir de arena. Aí, ajuda a ter... Nossa, mano. Corre, Berg. Quando eu fechar a molacha de Jade... Que não, eu não fiz isso. Eu ia sair vivo, cara. Boa, rapaziada. Vamos agora, não tá de mim, que eu me trollo, olha. Sim, mano, só tem doente na comunidade do HR. Pera, toca na linha, boa, boa. Essa é o 4-0, que isso. Vou chamar de novo, já volto. Dá mais um pros caras virem pra gankar, ó. Tem dois aqui. Não, os caras não vêm não, só recua. Nossa, que dano foi esse, meu irmão? Olha o dano do item, mano. Olha o dano do item. Chulispa. Vou baixar o jogo do game que tá muito alto pra mim. Não, viado não, pô. É do que eu gostar, pô. Se eu chamar aí, é bom pra tu, viado. É viado. O cara tá jogando a todo lado. Vamos voltar pra lá. I will change the course of this battle. Your team has destroyed a fort. Your team has destroyed a fort. An enemy has been killed. Estou meio, vai. Olha essa merda, mano. Tá acertando tudo, velho. Vai, eu matou.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed a fort. Nossa, cara, que ódio. Tem que armar a zanga pra recuperar a pra não morrer na lane. Eu peguei a duas de Moana em início e já me considero que... Galera. O cara tá morrendo sem vida, que loucura. Our hero has been killed. Olha os lá. Você quer pior, você tá ruim ou minha voz jogou? An enemy has been slain. Eu morro, viado. Se morrer, esse cara é feio, caralho. Aê, 4 pontinhos. Mas é muito pouco, cara. Foi. Caralho. Vê se os caras vão de novo. Sim, Kaique, voltei pra Deck 3, mano. Pois é, Aslan. É o que tá tendo no HE, pô. Eu vou startar aqui. E pegar um cafezinho. Faz o seguinte. Pô, velho. Ô, Alan, na próxima eu chamo mais dois, beleza? Pra jogar. A wise choice. Tô pro banheiro. Então... Eu bano quem? I'll go mid. I'll go jungle. Já vou perguntar se querem algo. I'll go jungle. Se não quiserem, vou banir de cara a Atila. Não gosto de jogar com a Atila. E aí? Então? Eu vou banir Bruce. E aí, Obi? Seguinte. E aí, Obi? Vai sobrar Electros ou Bonnie. Se liga. Eu sei jogar de Electros. Se tiver, pica Electros rápido. Caso eu sobe Bonnie, eu vou pegar Bonnie. Suave? Beleza. Vamos ver o que rola. Aí eu posso fazer um combo de quê? De Cleópatra. Aí minha, Cleópatra... minha Cleópatra tá com mais de 70% de vitória. Beleza. Vamos então, ver. Não, então eu vou continuar com o meu esperado então. Meu esperado tá dando bom. Flávia, Lunária, qualquer mago que tu quiser. É, isso aí, eu acho que eu vou de Zuvo nessa. Principalmente pela Clarice lá. Pode ser. Tem uma Lulu. Ô, Obi, só me diz aí tua build de Zuvo mesmo, que eu já vim esquecendo de anotar. Pô, mano, eu usei a build lá do aquele K3 Aldo. Aquele burguês lá, mas qualquer build que tiver desse clã, dá certo. Galera, como é que tá o áudio da live, mano? O áudio da live pra mim tava de boa, mano. Tá ok, tá ok. Eita. O time dos caras tá chatinho, mano, mas ainda tá muito papel, tá ligado? Sim. Ah, tá faltando só mago, né? Tá faltando só mago, mano. Pega o que tu quiser aí, ô Cadu, é isso mesmo. Aqui. Ah não, agora eu vou com outra skin, não quero jogar com a minha skin. Agora eu vou com a skin do Vampirismo. Meu Deus. Ô, mano, tem alguns caras querendo jogar. Então eu vou colocar mais dois na próxima. Vou jogar só a trio suave. Aí depois. Já é, se mais ninguém quiser jogar, aí vocês voltam suave. Suave. Aqui no Pala não dá pra jogar com todo mundo, velho. Mas era que 3 é de boa. Se fechar PT é foda. A gente pode pegar PT do Dold, PT do Boom Venoso, Deus, PT é. Paladio. E aí os caras já vão ter mais entrosamento que a gente, tá ligado? Verdade, mais experiência verdade. Já. Olha só. E jogar em time, com o time. Cuidado com o Lucas no Early Game, viu? Beleza. Agora com o skinzinho. Ih, mano, o cara lá do Mocor também, ó. O boss. O Drop também, ó. Ih, rapaz. Drop joga bem. É um duo. É um duo, os dois. Edre, e aí, ó. Eu achei isso aqui na cara. Pede, mano. Perde nada, rapaz. Só com...
É, o drop joga pra caralho. Nada, pô. Joga bem mais que eu. Seguinte, a gente vai depender é da Lulu. E não deixem a Charity solo lane. Só isso. E se ela farmar solo, ela vai ganhar o jogo sozinha, mano. Suave. Não, vamos fazer a festa de novo. Vamos ver o que rola. Só vou ajudar aqui no buff, viu? Sempre ajudo pra todo dia fazer. Tranquilo, assim, tranquilo. Pra adiantar seu farm. Teve uma, mano, tava de assassino pra ajudar no buff. O cara achou ruim. Ô, mano. Antes da partida. Antes de iniciar a live. É, caiu um Mikkel. O Mikkel já deu grito. Buff meu. Eu falei assim, beleza. Aí eu falei, agora carrega lá e derruba a torre. Vê o buff de ataque. O cara vazou pro top, mano. Filho da mãe. Só o Vileando. Nossa, aqui tá um combo chato pra caralho, tá? Óbvio. Diga, mano. Tu já pensou em abrir uma personalizada? Oi? Ainda não. Aqui, mano. Por mais que tenham 20, até 30 pessoas, é difícil rolar uma personalizada. Vai, vai no Serato, vai no Serato. Eu tô aqui. Ainda não, né? Foi quase, quase, foi bom. Já que botou a questão aqui já. Posso sair do problema, o Bob. Oi. Eu tô com um time novo lá na MZV, né? Recém-formado o time, criou um ontem. A gente tava treinando, velho. É muita coisa, velho. É muita. Como é o nome? Tá ligado. É muita desorganização, porque a gente não tem muito entrosamento, tá ligado? Aí foi uma T versus T, que lá fora, lá dentro do clã, time versus time. E esse eu dou pra fora. Time 1 contra time 2, entendeu? Entendi. Pra treinar. Tem que treinar. É, a gente tomou um sacode, viado. Olha só, se liga no mid aí, ó. O Zorro tá trazendo a Sherit e a Lunário. Da TP, pra tentar ajudar. E lá vai o Labareda. Recua aí, recua, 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 recua. Vai na base rapidão. Vai lá, vai lá, vai lá. Zorro sabe ficar forte em nível 4, velho. Eu tenho que focar DC e mago pra poder ficar farmado pra. A Sherit sumiu da lane. Não dando. Sem visão dela. Achou que eu tô querendo. Tô querendo colocar. Qual o nome? Token pra pegar assim do Zorro. Muito bonita ela. Como é que é o negócio? Colocar token pra pegar skin do Zorro. Ah, só, ela é bem bacana mesmo. Colocar a sigla da MZV. Oh. E aí, dá pra atacar em cima? Seguinte, deixa eu pegar a Lunária tá indo e o ADC tá com buff de ataque. Cuidado. É. Droga, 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 droga. Vou tentar chegar aí pra TF. Esse aí, mano. Semana não seguida. Boa. Ainda bem que eu cheguei. Tio, tio, tio. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Pega aí, é sua, tio. Boa, time. Alguém tem TP pro bot? Eu gosto. Se tiver, dá o TP. Segura tudo. Vai lá. Vai lá. Eu vou cruzar aqui. Seguinte, Ah não, os caras tem cal não. Que eu pedi pra estacar o dragão. Ah, você já desceu com o mid então. Sim, sim, pode ir. Beleza. A nossa tá subindo, né? Pô, foi mal ali, mané. É, naquela hora ali, eu sei que eu apertei o bagulho de digital e bloqueou aqui, viado. Foi mal. Caralho, velho, que dragão eu chato, acho. Mano. Olha isso. Tu viu ali que eu fiquei parado, provavelmente. Não sei. Seguinte, eu vou base. É bom fazer um gigante, tipo, mano, funciona também, por causa do ataque e esquiva. Como ele chega muito perto pra dar ataque básico, então o esquiva é bom, entendeu? Zorro, dá um TP top, Zorro. Se tiver. TF aqui agora. Caralho. O mid morreu. Só recua. Pô, Lunária desgraçada, velho. Mano, Lunária tá muito foda, aí. Mano. Nós vamos tomar muita pressão aqui, ó. Não, os caras vieram, não. Pô, esse cara tá muito engraçado, mano. Tem TP ou Zorro? Só pegar o buff aqui embaixo e vou subir. Eu tô indo, tô indo. Ah, tem, só pegar o buff. Pode pegar. Pega e vem aqui na fight.
Pega e vem matar o DC. É. Espera. Ah, o ADC tá saiu. Tá subindo a ADC saiu. Posso subir. Olha ele ali no mato, ó. Ele tá no mato. Quase, mano. Na base. Tem um TP, relaxa. Vou na base e tem um TP aqui embaixo. Caralho. E o que tá em moral mesmo, mano. Sem esses itens novos já é, hein. Imagina com esses itens. Yuffie sempre foi roubada, velho. Desde da Season 5 ela tava roubada. Alguém tem TP top pra segurar a short? Até que eu farmo. Geral aqui tá no bot e mid. A DC tá descendo. Ah, tá descendo a hit. Pega ela na área. Ah, não. Passa atrás, deixa quieto. Volta pro mid. Eu só quero que chegue esse jogo aqui no final, mano. Só isso. Lunária tá indo pro mid, hein. Se liga aí, com o tanque. Recuei. O tanque voltou. E a Lotus tá top. Então você tá 1 vs 1. O Lunária subiu. Subiu aqui. Eu vi. Vou bater no mid. Vou pancar o mid. Enquanto você tiver visão dos dois aqui, tu pode bater. Tem três aqui em cima. Aqui a gente vai tentar segurar os caras. Pode roubar. Os dois tá aqui. Ah, tá. A short desceu. Quase foi. A short tá descendo. Com o mid. Cuidado aí no mid, hein. Tem três aí, ó. Três. Fica safe. Pode roubar top. Tô chegando aí. A Lulu caçando encrenca lá, mano. Sim, mano, percebeu, Alexandre. Caralho, vão roubar o buff. Ô, nossa, chega aqui na Saratos. Tô chegando também. Bati. Vou tentar pegar o ADC aqui, ó. Peguei. Vem, Zorro, vem, Zorro. É só pegar. Boa. Retribui com o buff de defesa. Se liga no Poseidon ali, ó. Ele vai tentar lutar, eu acho. Não mais. Ô Zorro, tem TP, Zorro? Se tiver, vai top. Não, a Lulu tá indo, pode deixar. Fica suave aqui. Seguinte. Vai, o Zorro vai top, faz dragão. Eu tento segurar aqui, só o Lane. Eu seguro aqui com a Bonnie. Dá aí, Yob. Quer avançar? Não. A gente não tem visão do DC. Suave, eles têm controle. Eu tô com bagulho que explode pra ult. Se eu conseguir acertar na Lunária, acabou ela. Top, TP top, TP top. Tem, vai lá. Oh, barão. Aqui foi garantido. Tá subindo. Tá bem, homem. Agora já era, vou morrer. Tão miado, tão miado. Eu vou morrer se a Lunária vir pro backdoor. Morri. Não tem o que fazer, não. Mas tá bom. Cadê? Ah, só sobrou o Poseidon. Mano, o Poseidon com o novo item tá muito roubado. Oi? Depois eu faço o marco dele no juízo. Mano, o drop. Depois eu faço. Eu acho que os caras estão zacal. Não.
Calma, Zorro, calma. Tá sem visão. Eu vou colocar um ward aqui atrás. Ô, Zorro, vai lá e coloca o ward no Zaka. Os caras não foram. E tenta derrubar a boot aí. Tenta derrubar a boot, derruba a boot. Só segura, só segura. Não luta. Aqui, ó. Pega, boa. Não. Ah, a Lunara vai dar TP. Pronto. Repousou, repousou, repousou. Desceram, mas vão morrer aqui em cima. Tem que se largar. Zorro, pode avançar, Zorro. Tô avançando aqui embaixo, ó. Caralho, não acredito. Eles não deixam em cima do DC, mano. Leva aí e deixa eu ver. Se quiserem, pode estar a sacar depois. Caso mate a Lunária. Caralho, não tem como fazer o dive. Sobe, sobe. Os caras estão descendo, mas não vai dar pra fazer isso da cá. Vai, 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 vai. Lulu foi, Lulu foi. Vai, não, vai, não, vai. Ah, tá. Ah, fodeu. Caramba, era boa. Como que eu fui? Nossa, gasta TP não. Poseidon tá lá no top. Morre, Loto. Em teoria era pra ter dado bom. Era só pra ter dado bom, só que a Loto fodeu tudo. Eles vão levar T2 aqui, ó, do bot. Tem que fazer não. Vai lá, vem. Ah, vai. Vai lá, não precisa jogar. Eles vão tentar me matar aqui, ó. Zaka, eles vão ainda não. Vão tentar levar aqui, ó. Farma o boot ali, Zorro. Farma o boot, farma o boot. Agora eles vão partir pro Zaka. A DC foi, eles são o Zaka. Não sei se a gente vai. Já era. Recuo. Tinha um pouco nego vivo. Tá bom, tá bom. Deixa eu ver como é que tá aqui. Falta a lança. Mais dois itens. Vamos tentar garantir o dragão. Alguém tem um ward? Eu sei. Então coloca. Tem que começar a deixar não esperar mais tanque, porque nosso time tá muito papel. Só recua, só recua, só recua. Morri. Olha a Shelt, mano. Tá com dano insano, cara. Os caras vão ter dois do. Água lá. Vai lá. O cara não tem como entrar como. Só segura, não precisa lutar. Só segura. É, você não tem. Vai, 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 Zorro, vai, Zorro. Boa. Mete o pé, mete o pé, mete o pé. Lunara. Nossa, recua que a Lunara tá indo. Só corre, só corre. Não tem problema morrer, só atrasa. Morre pra torre, mas não morre pra eles. Deixa eu ver. Ela não previu onde é que eu ia. Tá bom, tá bom. Não, tá bom. Mas a gente conseguiu levar uma. A Lulu vai falar de mim, ó, a Lulu. Ela fala mais de mim. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Eu tenho que ficar full build, véio, senão a gente não ganha. Aqui já foi. Próximo item. É, tá certo. Oh, o top lá. Obrigada, Flávio. Quando ficar com o build, mano. Só falta olho e 14. Só isso. Mano, essa lua é doida pra isso. Não lutem, não luta, não luta, não luta. Ah, já era. Essa não luta muito papel, cara. Tá estranho. A Shelly tá doida querendo pular, mano. A cabeça desse cara tá com muito dano. Aí,
Não tomou de salva. Falei. É a Lunara que tá dando esse dano todo. É a Lunara. Faltou um tanque mesmo, porque durou. Foda. Sim, mano, o Clarice ligou o fim, não me prendeu. Por mais que aquele pedregulho é inútil, ele é melhor que uma Lulu. Perdi 4 pontos apenas. Lulu, a Celestial Demon não tem como controlar, não. Seguinte, velho, eu vou ver se os caras ainda queriam jogar. Caso não queira, eu vou com vocês mesmo. Suave? Suave. Mas primeiro eu vou ali dar um mijão e pega um café pra mim. Já volto. Ô Carlos, é você que queria jogar? Não, ele jogou. Tava no jogo. Quem queria jogar? Quem os caras queriam jogar, pô? Ah, sim. Fala, Planube. Salve, mano. Vou chamar o Alan aqui agora aqui, mano, pra trollar junto comigo. Tem alguém diferente aí querendo jogar? É back 2, 3. Só que pelo amor de Deus, mano. Que jogue bem. Que eu já jogo mal. Vai, Alexandre. Vou esperar tu então. Deixa eu ver. Nossa, o Ultimar é troll. Relaxa, Nilga. Eu troquei, mano. Não foi porque a gente perdeu. É como eu falei, entendeu? É, eu vou pegar mais dois caras que queriam jogar. E caso não tenha mais ninguém, aí nós jogamos de novo, entendeu? Não, pô, eu falei no começo do jogo. Foi porque perdeu, não, tá de boa. O que eu ia fazer? You won't regret this unless you stop. Zed is for Zoro, and Zoro is for justice. Essa build aqui, mano, é pra tu ganhar no early game. Se for pro late, tu não ganha. Early game, você vai matar todo mundo, velho. E claro, um por um.
Se tu chegar na TF e tiver os 5, cara, você não vai conseguir matar ninguém. Mata um só e morre. Se avançar em 2, 3 até que dá pra matar, entendeu? Risk, como assim, ô Matheus? Cadê o Orochimaru, mano? Ele adiciona não, se ele quiser ele adiciona. Cadê você, ô? Não, adiciona aí, caralho. Aí eu sigo aqui. Exclui, adiciona de novo. Chama lá. Pronto. Agora dá pra chamar. Eu vou fazer o banimento padrão, velho. Alan Vanid. Concentrate on the finger, or you will miss all that heavenly glory. Thank you. Get ready to taste flesh. O cara tá pedindo pra pegar Apollo. Tá pedindo pra trollar. Eu acho que eu vou comprar a radiação imperial completa. Não, mano. Lupus não, velho. Acabou com o meu pique. Tanque suporte ADC. Tanque mais ADC. ADC sem escape vai passar mal pra mão do Ares. Escuta só. Ah, é, o microfone. E aí, mano? Fala aí. Quem é que tá na call? Fala. Tranquilo, então. Cara, eu tô sem fone de ouvido, valeu? Tá de boa, pô. Tô usando fone também, não. É o Redmi 5 Plus, Carlos. Nossa, mano, é sacanagem. Vai cheio de testando skin.
Mod de assassino tá aqui mesmo, tem esse aqui, ó. Um roubou a farm do outro. Agora fica safe. Ele já foi, não luta não, cara, luta não. Morreu. O cara quer lutar contra um ADC, mano, no Interino, sim. Ai, fodeu. Nem luta. Fala, não luta não, mano. Deixa eu pegar o resultado pra depois mudar. Suave. Deixa eu me puxar, mas não luta. Pois é, o Godoy, tu viu ali, mano? O cara é meio doido, cara. Tem dois, quatro, cadê o DC? DC tá aqui. Daqui a pouco eu vou cair, beleza, ô Alan? Só segura aí, mano, recuado, deixa ela correr na mão. Fudeu, Berg. Ô, Nilb, eu não sei, mano. Pode ser diferente. Mais um pouco, só pega o level 4. Aquele Ares vai morrer lá embaixo. Tô chegando aí pra matar essa Knight. Só corre, só corre, só corre. Ah, mano, tô jogando com os inscritos aí, pô. Tô nem falando muito, não. Aí sim, mano, daqui a pouco tem treino do LoL. Nada, Nilb, nada, mano. É, a gente perdeu, mano. Não foi por causa de nada, não, pô. É o time mesmo que não colaborou. O tank. Ai, lombrou. Ô, Alan, quando você voltar, mano, me avisa, beleza? Já é. Cara, geralmente eu deixo ele ser atingido 4 vezes. Eu vou segurar o boot aqui. Já. Segura então, dá TP na DC, fica DC, fica DC. Ah, o ADC tá sem. Calma, mano. Guarda essa dragão. Não tá. Boa. Alan, pode deixar cair, Alan. Só recua. Agora eu tenho mais liberdade pra farmar. Volta pro seu mid, volta pro mid, volta pro mid. Ai, fudeu. Nossa, mano.
Foda. Nossa, mano, foi? Vou tentar matar o Lobosaurus, vem. Boa. Acompanha aqui, ó. Vem no bot. Nightshade. Só matar. Boa. Vem no mid, vem no mid. Esquece isso aí. Vamos tentar levar o mid. Se levar o mid é vantagem. Boa. Nossa, ele pegou na ult. Droga. Abandon ship! Abandon ship! Protect our tower. Olha o boot. Falou, Godoy. Obrigadão, mano. Lá vem a Knight. Caralho, velho, por que que um tanque pega o buff? Olha o mid lá, mano, mid boot. Me deixa solo, pô. Os caras andam tudo comigo, velho. Ah, não, Minos. Tá por fora. Olha só. Eu dei TP. Ah tá, eu achei que ele ia me seguir. Caraca, ele se libertou. Não, tô falando do Minos, pô. Eu defi. Tem ward pro Zaka? Se tiver, eu ardo. Protect our Minos. Out of my way. Tem que proteger o. Top boot. Ah, mano, vou dar solo. E aí, o Daniel Diniz? Olha o mid, Juno. Vem no mid. Nada, mano. Os caras estão aqui. Ah, o nosso Herato tá lá em cima, velho. Não deu pra TP. Hands off my treasure! Olha o top, vão top. O ADC tá descendo, tenho certeza. Ainda não. O time parece que tá perdido sem mim, velho. Ué? O que aconteceu, Ares?
Você tá na vaca de top, levem o boot. Levem boot. No. My hand's still here! Don't go installing no hook just yet! Ó, velho, já tem nego dando TP, que merda. Your team has destroyed the fort. Vem usar cá. Tem visão do ADC, que tá lá. O assassino. Não pode startar. Tá todo mundo aqui mesmo? 5 segundos e esses AK vão embora. Agora recua o time. E levem as 3 lanes. Levem mid. Levem mid, pô. Rotaciona pro top. Vai top, vamos top. Puxa pro top. Leva geral pro top. Cuidado com as lutas, cuidado. Puxa a lane do top, a lane do top. Ô, mano, a nova temporada vai acabar só dia 26. Olha só, o Ari sumiu. Tá aqui. Adorando desse Ares, mano. Boa. Leva um vídeo lá agora. Boa, time. Ô, velho, esse Minos me amou, cara. O mid caiu. Pode descer, vem, dragão, descer. Boa. Agora é boot. Não. Deixa eu ver. Guarde. Ah tá, primeira vez aqui, eu também tenho um canal de vídeos em bolo. Olha aí galera, quem puder, passa no canal do mano aí, ó. Mr. Tang Blaze. Martelo apocalíptico. O áudio tá ruim, mano. Isso aí é por causa da calc, tá ligado? E não tem como... Não tem como tirar. Ah, tá bugando, pô. Eu não sei o que é isso não, pô. É, sempre fica uns 2 segundos adiantado, ou 3, tá ligado? Pode, ô Nilby, pode. Tá suave, ô Alan, tá suave. Vamos ganhar isso logo, velho. Puxa as 3 lane lá, ó. Alguém vai top. Mano, eu tô no Electron 3, mas até ontem eu tava no Paladio. Ah não, mano, ele pegou na ult, que sacanagem. Era pra ter lutado de novo. Mas tá bom.
Geral morreu, velho. Por causa de um dive mal feito. É só eu que tô achando esse jogo aqui tá muito fraco. O assassino ali é doido, velho. Olha onde ele tá. É os minions do meu time. Olha a loucura. Nosferatus. Tá com os itens novos. Relaxa que eu vou pegar o buff. Pode, Noob, pode, mano. Esses caras vão querer fazer Zakar, será? Eu não sei, mas tudo dando TP. GG. Mano, esse jogo foi muito fraco, velho. Muito chato. Tá doido. Mano, tem que ter todas as runas level 5. Do... daquela parte azul, tá ligado? Azul não, verde. Salve, Drake Gameplays. Nossa, mano, esse jogo foi muito fraco. Pouco TF, nem parece que é Left 3, velho. Parece que é ouro. Mano, essa partida foi muito cansada, Drake. Você não tem ideia, mano. Electro 1. Electro. Electro. Ô, Alan, eu vou outra com o Karen ali agora, mano. Eu nem sei como é que eu tô jogando ranqueado aqui com vocês, velho. Porque eu jogo muito mais a solo. Tinha parado um pouco, Alan. Cadê o... o Newb? Tá aí, Nilber. Cara, esse Pyros deve estar um absurdo, mano. Aí, ó. Vamos ver o que rola agora. Suporte, assassino. Ah, só lineage é bom, cara. Eu também jogava. Só que desisti de jogar também. Bio automático. Cansei. Enjoei. E aí, droid? Salve, mano. Pô, velho, eu tô trolando mesmo, meu droid. Olha só. Olha lá. Apolo cansado. 448. Bonnie cansada. ADC cansado. Short cansada. Cleo cansada. E assim vai. Não vou mostrar mais pra não passar vergonha. E eu não vou ativar o microfone mais não, mano. Sério. Esse besta eu vou short de novo. Sai daí, droid. E aí, ó. Salve, Lucas GW. Eu vou mid. Deixa o Ian chegou. Meu Deus, droid.
Falou, Mr. Peng. Mr. Peng Plays. Esse é um trava-língua, mano. Jogar de Cleo? Eu vou ver aqui. Itens padrão. Nossa, mano, quem pica strat? Fist pick strat é foda. Ah, o cara pegou Krell, mano. E agora, vou de quê? Tem um tanque. Falta ADC e mago. Não, cristal não, mano. Cristal não. Ô Alexandre, eu acho que não. O cara vai ADC, então nós vamos mago. Opa! Mano, vou jogar de cristal pra tu ver. Não é que eu ache um hero fraco, só que... Não sou muito fã de jogar, entendeu? Esse item aqui eu posso trocar. E toda a skill dela dá slow. Pô, mano, lá tem o Wukong. É, Lobo que é chato pra caralho. Pois é, Alexandre, eu tô achando isso estranho, pô. Relaxa aí, ó. Esquenta a cabeça não, mano. Eu tava de Apollo até agora e tava de bota de mana. Eu nem precisava usar. Relaxa, jovem. Concordo, mano. Lubu é muito chato. Ainda mais aqueles que ficam na sua jungle, só esperando tu avançar um pouquinho à toa. Quando tu avança, toma gank. Relaxa, ó. Calma, jovem. Não criamos cânico. Oi, Cleo. Mano, eu tô Electon 3. Recua, recua, tá sem visão. Ô, Matheus, a gente vai depois, sabe? Caralho, olha o lag. Matei aqui, vou terminar o farm. E agora eu vou gankar top. A impressão minha ou o Lobo tava ali no buff?